Olá, amores! O vídeo de hoje é muito especial porque são comprinhas de Natal. Eu falei pra vocês que ia chegar. Ó, hoje eu estou com uma convidada ilustre aqui. Fala oi para tutias e titios. Oi. E a Valentina vai me ajudar aqui no nosso vídeo de Natal, né, amor? É. Antes de vocês assistirem o vídeo, que tá muito especial, inscrevam-se aqui no canal, ativa o sininho na opção todas, deixa o like, comenta bastante, compartilha esse vídeo aí com todas as loucas e loucos de Natal que vocês conhecem, tá? E me sigam no Instagram e sigam essa gatinha aqui também, que vocês viram ela crescer, viram na barriga e agora tá aqui com 4 aninhos. Nos sigam lá, sigam o meu, vocês vão sempre poder pegar molde de tudo que eu faço aqui no canal. E lá no Instagram dela vocês vão ver uma fofurinha, uma blogueirinha, que ela adora tirar foto de blogueirinha, gente. Então, lookinhos muito fofos, muito fashionistas, né? Já falei demais, bora pro vídeo. Vou começar pela loja Caçula. Na loja Caçula, primeiro, eu não fui ainda gravar. Eu pedi pro meu esposo ir na loja Caçula pra comprar fita pro quarto. A princípio, eu pedi pra ele comprar essa fita porque eu pensei que ela era rústica. Eu queria dar uma mesclada assim no quarto e eu pensei que ela era vazada. Pela foto que ele me mandou, parecia que era toda telada. Só que quando chegou aqui em casa não era, mas eu ia trocar por uma rústica. Eu pedi pra ele comprar a rústica e aí essa daqui ficou para a sala. E eu amei, sinceramente eu amei. Ela é assim, ó, toda de poá. Ela é no tom off-white com poá dourado com glitter, tá vendo? Ela tem 9 metros por 6 de largura, que dá 4 dedos. Então, por enquanto, eu comprei duas, mas eu tenho que comprar mais porque tem a guirlanda, tem o festão daqui do rack, tem também o festão que tá ali na porta, tem a escada, então tem que comprar mais. Mas, a princípio, já compramos 2 rolos de fita. Eu vou sobrepor ela com uma dourada, tá? Então, a fita do Natal da minha árvore da sala é essa daqui. As fitas foram R$30 cada uma, tá? Cada rolo. E no chinês, eu precisei comprar isso aqui porque quem acompanha meu Instagram da Valentina viu que eu precisei fazer a mochila maluca. E a mochila maluca da Valentina foi penteadeira. E aí eu coloquei as luzinhas de verdade. A árvore de Natal foi do cabelo maluco. Vocês têm que acompanhar nossos Instagrams para vocês ficarem por dentro disso tudo. Aí eu pedi pro meu amor comprar lá no chinês. Ele era R$18, porém o chinês fez por 15. Aí ele é de pilha. A tampinha, nem sei onde que eu coloquei a tampinha. E aí eu vou usar isso aqui num projeto. Ele é de LED branco quente, acende de verdade, só que tá sem pilha. Isso aqui eu tinha colado na penteadeira. Eu vou usar pra um DIY que eu sempre quis. Esse enfeite de Natal, eu sempre quis ele. Só que ele é caro pra comprar. Assim como também o poste, que eu tenho vídeo ensinando a fazer poste, eu tenho vídeo ensinando a fazer caixa de correio. São peças que eu sempre quis ter, porém são caras, não tenho coragem de dar. Prefiro investir dinheiro comprando coisas pra minha pequena ou coisas pra casa. E aí coisas que eu sei fazer, que eu posso fazer, eu faço. Assim como o poste e a caixa de correio, esse outro projeto também eu vou fazer. E eu vou usar essas lâmpadazinhas aqui. Se vocês já desconfiarem aí o que que é, pode botar aqui no comentário que eu vou amar ver aí as sugestões de vocês. É uma coisa de Natal pra enfeitar. Porém, eu ainda não tenho, mas eu vou fazer aqui pra vocês. Aí já na Shopee, eu comprei essa igrejinha. Ela veio cru. Aí eu fui, pintei de branquinho, pintei o telhadinho, tá vendo? Ah, é, você me ajudou a pintar. Vou colocar na minha vila. Essa igrejinha aqui, eu não lembro agora quanto que foi, mas aí eu vou deixar o valor aparecendo aqui na tela. E ela foi da Shopee, então vou deixar o link pra vocês no comentário fixado, tá? Aí ela é assim, olha que gracinha. E ela já veio com a vela, tá? A vela já tá até fraca, de tanto que a Valentina liga isso o dia inteiro. Aí da Shopee também,
Eu comprei, eu juro pra vocês que eu pensei que era maior. Eu nem vi os comentários. Eu costumo sempre ler os comentários, mas eu nem prestei atenção nos comentários. Eu só achei muito bonita a peça. Comprei. Quando chegou aqui, eu levei um susto e falei, nossa, muito pequeno. Mas combinou na vila, na minha vila natalina. Veio essa ponte. É plástico. Veio essa pontezinha aqui. Dois banquinhos. Vieram esses dois banquinhos pequenininhos. Vieram esses dois mini postes. Eles acendem de verdade. E dá pra colocar com pilha ou bateria. E vem um fiozinho. Meu amor vai fazer uma instalação ali pra mim. Vai furar onde que é a vila. Tem a madeira que a gente fez aqui, que é a vilinha. E aí vai furar e vai fazer a instalação dos postezinhos perto dos banquinhos. Aí de brinde vieram duas abelhinhas pequenininhas de enfeitinho. E veio um cogumelozinho também pra decorar. Foi R$36. Gente, uma fofura. É lógico que eu queria maior, mas eu achei tão bonitinho que eu falei, ah, vou trocar não. Vai ficar. Da Shopee também. Eu ensinei vocês a fazerem duas flores para a árvore de Natal. É para a árvore de Natal que eu tô usando no meu quarto. Porém, a daqui da sala vai ser um luxo que só. Porque eu comprei o frisador oficial para fazer flores natalinas. Isso aqui a gente esquenta no fogo. Bota o tecido aqui e aí já sai toda certinha, toda no formato. Mas tem um esquema pra isso, né? Vem pegando qualquer tecido de qualquer maneira e colocando não. Vai ter vídeo especial pra vocês, porque as flores daqui dessa árvore, dessa sala, vão ser um luxo que só. Então aguardem. Se vocês já amaram as que eu já coloquei no canal, é porque vocês não viram ainda essa. Essa aqui vai ser um luxo. E o bom, gente, isso aqui foi R$54. Eu vou deixar o link pra vocês. Foi na Shopee também. Isso aqui é bom porque todo ano eu vou poder fazer flores. Eu sempre comprei aquelas flores bem baratinhas, sabe? Baratinha mesmo. Nunca tive coragem de pagar caro pelas flores. Porque, gente, vai comprar aí no mínimo 6 pra decorar. 6 flores já vai dar aí. Vamos botar mais, como se fosse a mais barata, a R$15. E aí no final das contas vai dar muito caro. Então eu preferi comprar meu frisador. E aí assim eu todo ano posso pegar, comprar o tecido de acordo com a minha decoração. Ah, vou colocar uma árvore rosa. Compro tecido rosa, faço todas as flores pra decorar tudo que eu precisar. A escada, porque não é só a árvore. Tem as flores pra decorar a árvore, os festões da escada, que são dois corrimões. Tem o festão daqui do rack, tem a guirlanda, tem o festão ali do, em volta ali da porta. Então tem, são muitas flores. Então vai dar, tipo, mais de 30 flores por aí. Então imagina isso aí. Isso porque eu tô calculando aí a R$15 cada flor. Imagina as mais caras, que são as mais bonitas. Então eu prefiro comprar meu frisador. E assim eu vou ter flor da cor que eu quiser todo ano, sem precisar gastar dinheiro. Gastei uma vez só aqui. O tecido também que eu vou precisar comprar, e o arame. Enfim, então gente, ó, um bom investimento, tá? E aí vocês inscrevam-se aqui no canal e ativem o sininho aí na opção todas, porque em breve vai ter um vídeo ensinando. Gente, e ó, não é florzinha mirrada não, tá? Vai ser florzona, ó. Olha o tamanho do bicho, gente, ó. E aí vocês multiplicam aí, vamos supor, 5 pétalas só pra parte de baixo, vai ficar uma flor assim, ó. Desse tamanho. Vamos para Belarte. Belarte é aqui do Rio de Janeiro. É lá do Uptal, tá? Na Barra da Tijuca. Eu não pude ir ainda, que eu tô com bastante coisa fazendo, meus vídeos, enfim. E aí eu pedi pro meu amor ir lá buscar pra mim. A Valentina já rasgou aqui a caixinha. Falar com a criança pra não estragar, não adianta. A minha árvore esse ano, ela é dourada, champanhe, a árvore da sala. Dourada, champanhe e branco. E aí a mesa posta também vai seguir, tudo tem que ornar uma coisa com a outra. A mesa tem que combinar, ainda mais que aqui em casa é tudo integrado. Então é tudo aberto. A sala de jantar já é ligada à sala de estar. Então é tudo, sabe, compacto, tudo ligado um com o outro. Então não posso fazer de outra cor. Aí eu tô fazendo tudo um dourado.
Lá em maio, no Dia das Mães, foi quando eu revelei pra vocês qual seria a cor desse ano do meu Natal. Aí eu mostrei pra vocês o jogo americano que eu comprei para o meu Natal. Então, depois que acabar esse vídeo aqui, vá lá no vídeo do Dia das Mães pra vocês verem o jogo americano que eu vou usar. Ó, de árvore de Natal. Ele é todo num metalzinho. Aí eu comprei. Aí vem 4 unidades. A caixinha Valentina já rasgou. Vem 4 unidades e é na cor dourada. Olha, eu achei. Rasgou. Ó, assim. Tinha de rena e tinha de árvore de Natal. Só que eu preferi de árvore de Natal. Eu vou deixar o valor de tudo que eu não sei. Eu vou deixar o valor aqui pra vocês, tá? Parte que eu tô ansiosa de mostrar pra vocês. Eu falei pra vocês, logo no final de setembro, quando eu tava guardando minhas louças da cozinha, tava guardando a decoração da casa toda, a decoração anual pra entrar a sazonal. Aí eu falei pra vocês que eu ia mudar a decoração de Natal da cozinha. Porque sempre foi Papai Noel, boneco de neve, sempre foi esse tema. Aí agora, a minha cozinha tá desde 2022 no tema do ginger. Gingerbread, que é o biscoito. E agora eu tô mudando toda a louça também. A decoração em si já tá desde 2022 nesse tema. Porém, as louças não tinham mudado. Era Papai Noel ainda. Mas agora... eu comprei a linha praticamente toda, faltaram algumas peças. Ó, aí o açucareiro, é tudo em relevo, ó, tá vendo? Tudo em relevo, o biscoitinho também. Ó, aqui tem um donut. Ele é assim, todo em louça, tá? Em cerâmica, ó, a colherinha também. Lembrando que eu vou deixar o valor aparecendo na tela. Então, ele é tudo assim, ó. Bengalinha. Aí o açucareiro. Comprei um bowl. Esse bowl aqui eu acho que foi 50 reais, alguma coisa assim. O açucareiro eu não lembro, mas eu vou deixar também na tela. Ó, o bowl. Ele é grande. Gente, eu não comprei com o intuito de fazer mesa posta, até porque eu também já tenho um vídeo de mesa posta de gingerbread que foi do ano passado. Eu comprei com a intenção de decorar a cozinha. São itens pra decorar. Lógico que eu posso usar também se eu quiser. Mas eu não comprei vários, tipo, 4 de cada, porque justamente é pra decorar minha cozinha, tá? Não comprei na intenção de ficar fazendo mesa posta. Até porque de mesa posta eu já tenho uma coleção de Papai Noel. Aí eu não quis uma coleção inteira do ginger, porque vai ficar lá na cozinha só decorando. Vocês vão acompanhar o tour pela cozinha. Ó, também em relevo, aí tem estrelinha, o ginger, o donut, ó. Aí tem imitando os granuladinhos. A Petski, aí tem uma menininha, tá vendo? Uma ginger de vestidinho. Todo ele é com textura também, ó. Biscoito, tudo com textura. Aí esse aqui... é a petisqueira menor. Aí tem uma maior, tá? Muito linda, gente. E tudo de louça. E por último, no Optal, eu comprei... ah, essas peças aqui são da Florarte. Gente, Florarte arrasa. Ó. A menininha. Todo o esquema. Eu aprendi com uma seguidora minha, inscrita e seguidora do canal... eu aprendi com ela, eu uso isso aqui pra botar guardanapo. Enfim, aí ela falou, Fabi, usa o porta-guardanapo como porta-esponja. Ela falou assim, é assim que eu uso na minha casa, porque eu coloco a árvorezinha de Natal da cozinha aqui, que é o porta-detergente líquido, e aí eu deixava no negócio do Mickey, de porcelana que eu tenho, eu deixava a esponja ali. Aí ela foi me deu essa ótima ideia. Fala nisso, obrigada amiga pela ideia. E ela usa isso aqui como porta-esponja de lavar louça na casa dela. E ela me deu essa ótima ideia que eu já peguei pra mim. Ó, então... olha aqui. Vai ficar top na minha cozinha. Agora, na melhor loja do Rio de Janeiro, em quesito Natal, a Vivian Festa, gente. Nem tá com a sacola dela mesmo, mas isso aqui é da Vivian Festa. Gente, eu amo a Vivian Festa.
aqui no Rio de Janeiro não tem tanta loja legal igual São Paulo. Então, a mais legal pra mim é a Vivian Festa. São Paulo é o mundo, né? Ó, na UFCAL não veio tão embaladinho. Já na Vivian ganhou por esse quesito, ó. Tudo muito bem embalado com plástico bolha. Eu mandei as fotos de tudo que eu precisava pro meu esposo, porque na verdade foi assim, em setembro, no final de setembro, minhas amigas foram para 25 de março, foram comprar as peças e elas me perguntaram se eu ia querer. Não tinha como na época para mim, porque já ia chegar dia das crianças, foi final de mês, ia chegar dia das crianças, eu tinha que deixar dinheiro para comprar os presentes da Valentina, que ela pediu uma Maria Clara e JP, os bonecos, que não são baratos, foi quase 300 reais só de boneco, e aí tinha que levar ela para sair, tinha que guardar dinheiro para isso aí. E aí eu fui, falei pra elas, falei, meninas, deixa pra outubro, no final de outubro eu recebo. E aí, só que quando chegou em outubro, já não tinha mais nada, até lá em São Paulo, que é o foco, não tinha mais nada. Aí eu peguei, falei assim, pô, vou ver na Vivian Festas se tem. Aí fui pedir pro meu amor ir na Vivian Festas, da Barra da Tijuca. Primeiro vai na Vivian, compra o que tiver lá na Vivian. Na Vivian Festas. O que não tiver na Vivian Festas, você vai lá no Hurtal, na loja Bel Arte, e vê o que, que tem lá, porque sei que lá no Hurtal sempre tem coisas incríveis, lindíssimas. Tem lojas lá que, e essa Bel Arte é uma, ela arrasa nas coisas, tanto oração pra casa, né, home decor, quanto também sazonal. Isso não é muito Pinterest. Olha isso. Aí a menininha, toda em relevo também. Ó a alça. Aí é assim. Mãe, que aí. É a caneca. Gente, isso é tão... Ó, toda em relevo também. Imagina, gente, botar leite nisso aqui, que fofo. Vou montar uma mesinha pra Valentina, claro. É? É, vou montar. Vou usar todas as luzes depois, pegar emprestado lá da cozinha, da decoração da cozinha, pra montar uma mesinha, pelo menos um lugarzinho dela. Gente, olha o tamanho do leite. Ah, não. Passo mal com tanta fofura. Ó, então essa leiteirinha. Ó, e aqui é uma janelinha. Lembrando que tudo é de louça, tá? Cerâmica. Gente, por último, da Vivian Festas, foi assim, a peça, eu amei tudo, lógico, mas a peça que, assim, mais me encantou, acho que a segunda, né? Que é aquela caneca ali da alcinha, também me encantou demais, que foi isso aqui. Quatro xícaras. Vem a xícara de dois ginges, menino. Vem duas ginger meninas. Ó. E vem aqui no suporte de ferro. Tem esse suportezinho aqui. Vou abrir pra vocês verem. Olha que coisa mais linda, gente. Essa xícara. Ó, o menininho. Isso aqui pro cantinho do café, gente. É chiquíssimo. Ó. Aí aqui é o da menininha. Tá vendo? Tudo tem relevo. Ó, aí vem tudo nesse suporte aqui, tá vendo? De ferro. Isso aqui no cantinho do café vai ficar lindo. Só que esse ano eu não tô usando no cantinho do café daqui da sala. Eu tô usando na cozinha, porque meu cantinho do café esse ano tá totalmente clean. Totalmente um Natal, assim, mais chique. Gente... Por último, olha o tamanho dessa caixa, Brasil, enorme. Em setembro, quando a Maclinha foi comprar coisas, vou deixar o Instagram da minha amiga aqui, e ela também tem um canal aqui no YouTube. Em setembro, quando ela foi comprar as primeiras coisas de Natal, aí eu pedi pra ela uma coisa que tá aqui dentro. Falei, amiga, eu quero muito isso, que vai ser o tema da minha árvore esse ano. Aí, chegou lá, tinha... Tava, acho que 400 e pouco. Aí eu fiquei apaixonada. Eu falei assim, poxa, quando eu receber eu vou querer. Era um tom que eu queria, tudo do jeito que eu queria. Só que quando chegou no dia de ir buscar, ela falou, amiga, acabou.
Aí eu fiquei arrasada. Eu falei, caraca, e agora? Aí comecei a pesquisar de novo na internet, tal. Só que nas lojas de internet estão muito caro, nos sites, loja de Instagram, tudo tá muito caro. Aí eu peguei e falei assim, poxa, lá em São Paulo 400 e uns quebradinho. Não lembro se foi 420, alguma coisa assim. 406, sei lá, não lembro. E aí tinha acabado. Aí eu fiquei pesquisando na internet. Aí um que eu achei bonitinho não era a cor que eu ia usar. Aí eu peguei e falei assim, poxa, e agora? Quando foi esse mês, começo do mês de outubro, aí a Maclinha foi de novo comprar mais coisas. Que, gente, vou dar um spoiler. As minhas amigas, a Maclinha, a Andréia, a Dami, compraram cada coisa. A Andréia comprou algumas coisas de fora, trouxe dos Estados Unidos na viagem dela, na última viagem que ela fez. E o marido dela também comprou e mandou chegar também no Brasil. Então, o marido dela presenteou ela com muita coisa linda, importada, peças assim incríveis. Esse e da Maclinha, a Maclinha comprou lá em São Paulo, na 25 de março, ela mora ali na, né, naquele paraíso ali, mora perto da 25, então sempre tá ali comprando as coisinhas dela e comprou também cada coisa incrível. Inclusive, já tem um vídeo de comprinhas aqui. E aí, a gente sempre se comunica assim. Quando uma vai numa loja, manda foto, fala que vocês vão querer, aí a gente faz pix e tal, e aí uma vai enviando pra outra. Beleza. E aí ela pegou e falou assim, amiga, tem esse aqui, é o último, vai querer? Eu falei, quero. Pelo amor de Deus, quero. E aí comprei. Me apaixonei. A princípio eu tava pensando num tom, mas quando ela me mostrou esse, gente, vocês vão pirar com preço. Gente, vou revelar pra vocês agora o tema do meu Natal 2024, o tema oficial, que é o tema da sala. Gente, vai ser o Natal da Sagrada Família. Isso, mãe. Jesus. Mãe, pra que é a Jesus? Gente, ainda veio. Olha que lindo. Amém, Jesus. Jesus. Viu? Já vou usar na Páscoa. Ó, vou mostrar. E vocês vão pirar com o valor. Gente, peraí. Tem que ter muito cuidado, que é muito delicado. Gente, é o papai de Jesus, a mamãe de Jesus e o menino Jesus. O meu tema da minha árvore de Natal vai ser a Sagrada Família. Olha isso, gente. Aí, como eu tava falando pra vocês, a roupinha eu queria toda no clarinho, no begezinho, porém tinha acabado. Vocês não vão acreditar, essa peça aqui custou 306 reais. Gente, tá dado. Ó, o roxinho é em resina, o roxinho deles. A mãozinha é em plástico. A roupa é toda engomada, tá vendo? Pra que isso aqui nunca se desfaça. Aí tem o menino Jesus, ó, o menino Jesus no colo de Maria. A roupa é toda trabalhadinha. Olha isso, gente, que detalhe. E é uma peça, essa base aqui é em plástico, não é pesada, por incrível que pareça, e vai ser o que vai ficar no topo da minha árvore de Natal. Gente, olha isso. Eu só não vou usar esse tom de marrom esse ano na minha árvore, não. Não vai ter nada rústico na minha árvore. Não quis esse tom, não. Quando eu vi essa Sagrada Família, e só tinha, era a última da loja lá de São Paulo. Eu vou ver o nome e vou deixar o nome da loja que foi pra vocês. Quando eu vi que era a última, eu falei pra minha amiga, agarra ela, então, pelo amor de Deus, manda pra mim. Aí ela foi, comprou, me enviou. Ó, linda, eu estou apaixonada. Gente, isso aqui é muito caro nas lojas da internet. Isso aqui é muito caro mesmo. E ela deve ter aqui uns 40 centímetros por aí. Muito linda, gente. Muito linda. Muito bem feita. Muito perfeita. E era tudo que eu queria
pro meu Natal desse ano. Pra quem sabe, eu sou uma pessoa apaixonada pela família e não tinha tema melhor pra escolher do que esse aqui pro meu Natal. Gente, perfeito. Olha o tamanho disso. Olha a presença que vai dar na minha árvore. Linda, linda, linda. Então, ela toda no tom champanhe, dourado. Ó, aqui também tá dourado. Só aqui que tá marronzinho. Mas não tem problema. Tava até conversando com a minha amiga Andréia. Ela é arquiteta. E eu falei, Andréia, eu não queria usar o rústico de jeito nenhum na sala, porque eu já tô usando o quarto. Ela falou, não é obrigatório. Então não vou usar o rústico. Eu não vou usar o marrom. Mas quem quiser usar o marrom pode usar. Bonito, né? Inclusive, já tem vídeos aqui no canal ensinando como fazer as bolas que eu fiz aqui pra vocês. E as bolas são muito luxuosas por causa dele. Ele é dono do ouro, da prata, ele é dono de tudo. Ele é dono do mundo, ele é o nosso criador, sabe? Ele é filho do criador. Ele é o próprio Deus. Então, Jesus. O melhor significado pro meu Natal desse ano foi esse, a Sagrada Família. Então, por isso que eu falei pra vocês que esse é um Natal muito luxuoso, muito dourado, por causa da Sagrada Família. Sempre quis um Natal assim, com a Sagrada Família e no dourado. E o momento chegou. Então, tá aí. E ele veio com isso aqui, ó. Esqueci. Então, ó. Gente, que peça imponente. Que peça incrível. Você ganhou, Jesus. Gente, agora vamos lá. É o meu presente. Olha isso. Amiga, eu, Macla Campos e Andréia Damian. Peraí, deixa eu abrir pra eu ler pra vocês. Gente, ai, meu Deus do céu. Essas garotas estão prontas. Olha isso. Amiga, eu, Macla Campos e Andréia Dami, desejamos a você e sua família um Feliz Natal. Receba essa lembrança como prova da nossa sincera amizade. Te amamos. Ai, eu amo muito vocês. Todos, gente, não tem um dia que a gente não conversa naquele WhatsApp. Gente, não creio. Não creio. Ai, peraí. Essas meninas querem me fazer chorar. Eu sempre quis esse Papai Noel. Sempre. Ai, peraí. Vai borrar minha maquiagem. Ai, meu Deus. Gente. Mãe, dá pra você. Esse é meu. Gente, ó, tá querendo roubar meu presente. Gente. Ai, Andréia e Maclinha, vocês são demais. Maclinha e Andréia, vocês arrasaram. Vocês sabiam que... Ai, gente, eu sempre quis. Sempre quis. Já, minha paixão é esse Papai Noel. Ó, ele é um confeiteiro. Tá vendo? Ele é da linha colecionável. Olha isso, ele fazendo a casinha de biscoito com um saquinho de confeiteiro. Aí aqui tem um biscoitinho, ó, uma bengalinha. E ele é da linha colecionável. Ai, apaixonada, gente. Olha, vocês conseguiram me fazer chorar, tá, meninas? Gente, lindo. Eu tô apaixonada. Eu tô apaixonada. Mas tem mais coisa aqui que elas mandaram. Vamos ver o que que é. Amigas, obrigada. Já vou colocar na minha cozinha. Era... Valentina tá aqui apaixonada pelo Jesus. Vou usar na Páscoa. Gente, meu Deus do céu. Ai, apaixonada, apaixonada. Ah, não creio. Nina. Olha isso que elas também mandaram. Que lindo. Ó, lembra muito como se fosse um... Perto de... Obrigada, que ele sempre esteja perto de mim. Ó, uma casinha. Vou colocar ela na minha cozinha. E ele lembra muito... Como se fosse um azulejo. Gente, que lindo! Meninas, vocês estão me mimando demais aqui. Gente, amei todas as minhas comprinhas. Comentem aí se vocês gostaram, tá?
Eu amei tudo. Mais uma vez, Maclin e André, eu amei tudo. Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por vocês terem lembrado de mim. Eu amei, gente. Muito obrigada. Eu perturbo essas meninas direto. Eu, gente, se vocês forem na 25, vocês me mandam mensagem. Aí quando elas vão, nem, às vezes nem precisa mandar mensagem. Quando elas vão, mesmo sem eu nem saber que elas vão, elas já chamam. Amiga, tô aqui na 25, quer alguma coisa? Elas são incríveis, gente. A amizade, assim, que eu quero carregar pra minha vida todinha. São essas meninas, são meninas incríveis, sabe? Que estão ali junto comigo somando. É uma amizade genuína com as duas. É aquela amizade assim que ninguém inveja ninguém, que uma apoia a outra, sabe? E é isso, amizade verdadeira é isso. E são amizades que eu quero pra sempre na minha vida. E uma, que a Andréia eu já conheço pessoalmente, que ela veio pra cá pro Rio e ficou aqui em casa. A Maclinha eu não conheço pessoalmente ainda, mas eu vou lá em São Paulo pra conhecer minha amiga. Ah, vou. Aguardem aí, quem sabe, né? Amores, então é isso. Espero que vocês tenham gostado dessas comprinhas pro Natal. Era o que faltava pra eu terminar de decorar aí minha casa. Então a cozinha já tá decorada desde o final de setembro. Porém, faltava trocar as peças, porque eu coloquei tudo de Papai Noel, que é o que vocês já conhecem, e tinha que entrar com a decoração nova. Então, agora sim, saio aqui pela cozinha, aguardem. E a árvore de Natal só estava esperando para ser montada por causa da Sagrada Família. Eu só estava esperando ela chegar para eu terminar, porque também está montada desde o final de setembro também. Eu guardei a decoração e já cheguei montando tudo, tudo de Natal. A casa todinha desde o final de setembro já está montada. Porém, eu não tinha gravado nada ainda porque faltava o personagem principal da árvore, faltava os detalhes da cozinha. Agora tá tudo aí e agora, ó, correr pra inspirar vocês aí pros próximos vídeos. Tem muito vídeo incrível ainda pra sair pra vocês, tá? Por isso vocês têm que se inscrever aqui no canal, ativar o sininho na opção todas, deixar o like, comentar, compartilhar. Nos seguir no Instagram, Valentina e eu. Segue minhas amigas também. Vou deixar o canal da Andréia Dami e da Maclin aqui no comentário fixado. Vou deixar o Instagram delas também aqui pra vocês, tá? Pra vocês também acompanharem. E a árvore de Natal da Andréia Dami, gente, esse ano vai ser um espetáculo. E a da Maclin também, das duas, vai ser um espetáculo. Uma diferente da outra, porém, temas que eu sou apaixonada. Sou suspeita pra falar, mas que vocês vão amar. A da Andréia, então, é mais diferente ainda. Então aguardem, tá? Amores, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado muito, muito, muito. Gente, vou ficando por aqui. Um grande beijo e até os próximos vídeos.